Bom dia, pessoal. No vídeo de hoje eu vou estar mostrando para vocês a égua que eu coloquei ela já na carroça. Aí a gente vai pegar as pedras para arrumar o chiqueiro. A gente vai ter que fechar aquela porcona ali, ó. Aí a gente vai fechar ela. Ela tá parida, porque ela não pode ficar solta, não. Aí eu vou mostrar a situação para vocês do jeito que tá o chiqueiro. A gente vai pegar as pedras para poder cimentar eles. Então daqui a pouco eu já volto. Aí, ó, pessoal, a situação aí, ó, do chiqueiro, que eu mesmo já vou cimentar ele, que meu pai tá me ensinando as coisas. Então, galera, já se inscreve aí no canal, ativa o sininho das notificações para vocês não perderem nenhum dos vídeos novos e já deixa o seu like. Aí a gente já fez uma viagem na carroça, encheu a carroça de pedra, já pra colocar as pedras aqui tudo. Aí, ó, aqui foi as pedras que a gente já pegou tudo aqui na carroça. Aí a gente vai preparar o cimento pra poder colocar aqui no chiqueiro pra gente arrumar. Aí depois eu vou trazer um vídeo mostrando pra vocês como é que ficou a reforma do chiqueiro. Aí, ó, pessoal, aí esse porcão é o que tá aqui pra poder engordar pra comer. Aí aquela porcona que eu mostrei pra vocês vai arrumar aquele outro chiqueiro pra poder engordar ela também. Aí, galera, aquela porca que eu mostrei aí pra vocês vai engordar ela pra ela ficar igual esse daí. Aí aqui, ó, já reformou esse chiqueiro aqui, já cimentou essa parte do chiqueiro, que tava toda destruída, que esse porcão fez. E o de lá vai ficar igual a esse, arrumado. Aí, ó, pessoal, eu e meu primo já montou aqui na carroça, aí agora a gente vai dar outra viagem de pedra, daquelas pedras que eu mostrei pra vocês, pra gente arrumar e cimentar o chiqueiro. E a gente aqui na fazenda é desse jeito, de manhã a gente estuda, aí de tarde eu vou ajudar meu pai a mexer essas coisas aqui na fazenda. Isso pra mim é prazeroso. Aí eu vou lá dar outra viagem de pedra, então vem comigo. Daqui a pouco eu vou mostrar a carroça cheia de pedra. Aí, ó, pessoal, a gente catando pedra aqui, ó, e jogando dentro da carroça pra poder cimentar o chiqueiro. Olha o tanto de pedra que tem dentro da carroça. A gente tá enchendo aqui a carroça. Quando ela terminar de ficar cheia e a gente for pro chiqueiro, eu mostro aí pra vocês. Aí, ó, pessoal, eu e meu primo já terminou de encher aqui a carroça, ó, já tá cheio de pedra. Eu e meu primo tem 8 anos. A gente tá aqui, ó, nesse solzão quente, bom pra trabalhar. Aí a gente vai descarregar a carroça, quando chegar lá, eu dou ok pra vocês. Aqui, ó, pessoal, acabamos de chegar aqui, aí nós vamos descarregar. Aqui pra trabalhar, porque trabalhar faz parte da nossa vida, trabalhar e arrumar as coisas aqui na fazenda, mas em primeiro lugar é estudar, é tudo em primeiro lugar. Então estudem aí, porque se não estudar vai ter que ficar fazendo essas coisas aqui pro resto da vida. Aí estuda, se forma pra gente ter as nossas coisas e ganhar as nossas coisas. A gente tá fazendo aqui porque meu pai tem fazenda aqui e a gente tá fazendo isso pra arrumar as nossas coisas. Então esse foi o vídeo. Obrigada a todos vocês que assistiram até o final. Espero que tenham gostado. Um abração aí pra todos. Tchau, galera.